Bem-vindo mais um vídeo SOS na Construção. No vídeo de hoje eu quero falar para vocês como assentar essa peça de cerâmica 60 por 60. Não tem dificuldade nenhuma, é a mesma coisa, é o mesmo processo de qualquer outra cerâmica, porém ela, né, tem que ter um pouco mais de cuidado para não errar, porque pode vir com algumas imperfeições que podem atrapalhar na hora de aplicar a peça. Pessoal, eu quero mostrar para vocês aqui. Nós vamos estar aplicando essa peça nesse cômodo, né, nesse quarto aqui. Eu vou deixar para vocês no link, na descrição, um passo a passo completo de como colocar cerâmica, tá? Mas aqui nós vamos estar colocando ela nesse chão. Eu vou estar pedindo que vocês acompanhem até o final, porque é muitas informações que eu vou estar passando aqui nessa cerâmica aqui. Pessoal, a primeira coisa a se fazer, né, quando vai colocar, antes de aplicar a cerâmica, preparar a massa. Para preparar a massa que nós estamos usando aqui é a AC1, né, que é a massa para cerâmica, no caso, interno, tá? Eu não estou usando AC2, AC2 é externo. E a AC3 é porcelanato. Pessoal, o que fazer, né, antes? Tá vendo aqui? Vocês podem ver que tem uma linha bem aqui e outra ali. Eu vou deixar na descrição um vídeo que eu ensino como tirar os quadros, tá? Como tirar os quadros para você poder colocar a cerâmica. Nesse vídeo de hoje é só como colocar a cerâmica no chão, é uma peça 60 por 60, tá? Você vai tirar os quadros, no caso, um contrapiso já nivelado, tudo certinho. Você vai tirar os quadros e vai vir colocando a sua cerâmica também. No vídeo eu falo também que a cerâmica tem que ser posta numa parede de destaque, tá? Na parede que vai mandar os quadros para a casa toda, né? No caso, para o cômodo todo, que aqui nós estamos num quarto. Estou aqui com a minha peça de cerâmica. Atrás, pessoal, tem a cerâmica, né? Tem aquela poeira. Então é bom você pegar uma esponja com água molhada, né? E esfregar aqui até tirar toda a poeira que fica atrás do piso. A cerâmica, ela tem uma setinha, né? Eu vou deixar no vídeo também, que eu falo tudo sobre cerâmica. Vou deixar na descrição aí esse passo a passo, que eu ensino para que serve a setinha. A setinha tem que ficar todo ele para um lugar só, a não ser se o piso for desenhado. Se for desenhado, segue o desenho, não essa setinha. Após espalhar a massa, lembrando que eu joguei um pouco de água no chão, deixei, tá vendo? Podem observar aqui, ó, tem a diferença, porque aqui eu joguei um pouco de água para a massa não puxar muito rápido, tá? Senão ela seca muito rápido, porque o contrapiso vai sugar ela. Então eu gosto de jogar um pouco de água, deixar o chão um pouco úmido para eu ter como trabalhar, ter tempo de trabalhar com a massa. Vou pegar minha desempenadeira dentada e vou puxar toda ela para um lado só. Geralmente eu coloco duas peças de uma vez, mas aqui vou estar colocando só uma para poder mostrar para vocês. Agora eu vou estar jogando massa na minha peça. Lembrando que tem que ficar de olho na setinha, tá? Já que eu estou seguindo a setinha, porque esse piso aqui não tem desenho, eu vou botar a setinha toda virada para lá. Então eu coloquei a setinha aqui, ó, eu sei onde ela está. Já que a minha setinha vai ficar virada para lá, então, como eu puxei o chão para cá, né, e aqui, tipo assim, eu vou ter que puxar para lá, certo? Para poder ficar oposto, os frisos. Deixei cair. Aqui, pessoal, depois de ter colocado ela no lugar, eu vou puxar ela para o meu alinhamento. Tá? Porque esse alinhamento é o meu esquadro, não posso esquecer disso, que é muito importante. Vou estar puxando ele, ó, todinho aqui para o esquadro. Com a ajuda, né, com o auxílio de uma marreta de borracha, só vou desviar. Por quê? Porque o chão ele já está nivelado com o contrapiso. Então, e a peça de essa peça de cerâmica está bem reta, então, e está na camada dupla, então está bem tranquilo.
acertei ele. Pronto, esse aí é a nossa peça. Para confirmar, tem em mãos um nível, tá? Para poder só para confirmar mesmo. Eu vou estar retirando ela para você ver como que ficou embaixo, tá? Ó, viu que ela ficou bem firme, bem fixa. Aqui, pessoal, como que ela fica, né? Ela juntou mesmo uma peça na outra. Eu tirei para mostrar a vocês, tá bom? Esse aí foi mais um vídeo do canal SOS na Construção. Deixa seu like, deixa seu comentário se você gostou, se você não gostou. Deixa na descrição um passo a passo muito bacana sobre como tudo sobre cerâmica, como aplicar na parede, como colocar no chão. E também quero te pedir você se inscreva, né? Se acompanhe nosso canal, porque tem muita coisa bacana aí e vai vir muita coisa interessante. Forte abraço, que Deus abençoe.